rainha do Santo Rosário. Manhã admirável, mãe do santuário, o mundo sem fé, na dor se consome, ajuda esse mundo com o preço dos homens. Olá, paz e bem. Neste sábado, dia 11, teremos, a partir das 14 horas, o Terço dos Homens aqui no Campinho, grupo da paróquia Santo André, apóstolo André Carlone, aqui na Serra, né, presencialmente, né, e também transmitido pelas redes sociais do Convento da Penha. Participe, você pode participar presencialmente ou através das redes sociais, recordando Terço dos Homens aqui no Campinho do Convento da Penha, neste sábado, dia 11, a partir das 14 horas. Transmissão pelas redes sociais do Convento da Penha. Participe. Paz e bem.